que aconteceu, seu Aldemir? Conte pra gente. Rapaz, o que aconteceu com esse cachorro? Eu tava pro interior, quando cheguei agora umas 2 horas da tarde, o cachorro louco lá, mordendo as coisas, e entrou dentro de casa, eu prendi o cachorro dentro de uma área que tem lá, e o cachorro mordendo tudo, eu, como já tô velho, não tenho condição de mexer com o cachorro, aí eu quis ligar pra polícia, mas disseram que eu não ligasse, que hoje era domingo, não, ninguém atendia. E eu não sabia o que fazer, paguei um rapaz para tirar o cachorro, dei 10 reais para ele tirar o cachorro de dentro de casa. E lá o pessoal disse que ele saiu, foi arrastando o cachorro lá por o meio da rua, por onde ele passava, e matou o cachorro apalado. E o que eu sei contar é só isso. Pouco ainda tenho 2 lá em casa que eu quero que a justiça tire lá de casa, porque está no mesmo caminho. Um está arrancando os pedaços, os cabelos caindo, e o cachorro mordeu os outros cachorros. E provavelmente vão ficar loucos. Não, não sabia. Não sabia. Você pagou 10 reais pra ele só tirar o cachorro de lá. Tirar o cachorro, porque eu, pra mim, poder ficar dentro. Mas não falou pra ele que queria pra matar o cachorro, não? Não falei pra ele. E quando você soube que ele tinha, eles, 2 rapazes, mataram o cachorro enforcado e apaulado? Sena, eu não soube nem que tinham matado esse cachorro. Eu tava sentado na porta quando os homens chegaram e disse que esse vídeo tava circulando na internet. E aí eles me chamaram pra vir até aqui a delegacia e eu tô aqui.